Galera, tô filmando aqui nossa qualidade aqui, nosso amigo aqui, o Silvinho aqui, galera. Tô aqui na propriedade dele aqui, né? Galera, olha que Deus mandou aí, galera. Olha, chuva de benção aí, rescapida, tô cheio d'água aí. Aí, ó, galera, aí. Parrinha dormindo. Aí, ó, galera. Galera, quiser você vir aqui na nossa comunidade aqui, na nossa, nossa amigo, nosso amigo Silvinho aqui, galera. Só procurar é Silvio Cabeleireiro, galera. É só na procura aqui na residência dele. Corte de cabelo dele, galera. É bacana, né, galera? Dá uma like, dá uma pra galera aí, mano. Tem que falar, Batinho. Aí, mulher, eu tô com essa vontade de comer esse rabo. Né? Pois é, galera, vou finalizando aqui o vídeo aqui, o nosso amigo aqui vai abrir aqui um aparelho de som aqui, né? Só que ele aumenta o som, né, galera? Ele desarma, né, galera? Ele vai abrir aqui, né? E vai fazer o procedimento aqui, né, galera? Vou dar uma pausa aqui no vídeo aqui. Ele vai restaurar o aparelho, né, galera? Dá uma abrida nele aqui. Que ele é no arrebite. Não tem parafuso, aí a gente tem que abrir com besouro pra poder fazer o conserto, né? Aí eu chamei o meu amigo aqui, garçom, pra ele fazer aqui o serviço pra mim aqui a domicílio. O garçom se responde, viu? O homem é bom. O homem é espetacular. Dá um salve pra galera aí, galera. Aí o rescape aí. É, galera, pois é, galera. Vou finalizar o vídeo aqui, né? Quiser que você se quiser se inscreva no canal, né? Entra no like, né? Compartilha esse vídeo. Quiser entrar nos comentários, né? É só dar o dedinho aí no like, né, galera? Vou virar aqui o celular aqui de novo, aqui eu filmar aqui nosso tapuia aí, ó. Aí, galera, aí, ó. Tapuia tá crescendo, galera. Tapuia tá crescendo. Mas só que o vereador aqui, o vereador veio pirueta. Diz que ficou de pra matar uns barras ali no rescape ali, né? Tá ali, ali quando os carros que não passar por aí, enche o carro do povo. De piaba, cará, traíra, mussu. Tá aí, ó. Tá aí, Deus que mandou, né, galera? Chuva que Deus para Deus. O apoio, velho. O apoio é de gato, som. Mas é, galera, vou finalizar o vídeo aqui, viu?